às eleições 2024 aqui pela Rádio Natividade. Hoje nós damos sequência à nossa segunda e última rodada de entrevistas com os candidatos a prefeito de Natividade. E o nosso convidado de hoje é o candidato Murilo Júnior, do PP, Partido Progressista. Murilo, seja muito bem-vindo. Muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Né? E vamos, nesses minutos que nós temos pela frente, né, conversar com a população, debater, responder à população também questões que são importantes para o futuro do nosso município. Bom dia, muito obrigado mais uma vez pela sua presença. Bom dia, Wanderson. Bom dia a toda a população de Natividade. É uma honra mais uma vez estar presente aqui na entrevista. Eu acho que é um momento importantíssimo da campanha, um momento que a gente tem essa interação com a população. E eu quero agradecer não só a audiência e participação de todos aqui na entrevista, como agradecer a receptividade de todos nas minhas visitas domiciliares, nas minhas andanças pela cidade, a participação de todos no nosso comício do centro, foi um sucesso. Quero dizer também a você que, por acaso, eu não encontrei com você na sua casa, foi por absoluta falta de tempo ou quando eu passei na sua rua, não tinha ninguém em casa. Até a eleição, eu ainda vou tentar visitar todas as casas do município. Murilo, sua avaliação dessa caminhada, ou seja, a campanha, esses quase 45 dias de campanha? Ô, Wanderson, minha terceira eleição, fora as que eu acompanhei o meu pai, e cada eleição é um aprendizado. Sim. Essa eleição, por exemplo, eu tive muito mais facilidade do que nas outras para lidar com o dia a dia da campanha, e você vai ficando mais experiente, mais maduro. Então foi uma campanha muito prazerosa, uma campanha assim muito focada em propostas de governo para melhorar a Natividade, em conversar com a população, do jeito que eu gosto de fazer política, do jeito que eu acho que a política deve ser feita e que vai trazer um futuro melhor para a nossa cidade. Murilo, agora há pouco a gente conversava fora do ar, né, a questão da campanha eleitoral, o período de campanha eleitoral foi reduzido já há algum tempo pela Justiça Eleitoral. Você dizia que fica muito corrido, né? O tempo é curto. Pode não parecer, mas o município é grande. Sim. Antigamente eram 90 dias de campanha e Natividade tem aproximadamente, segundo o IBGE, 5.500 residências. Então, você para visitar de casa em casa 5.500 residências em 45 dias, realmente é muito corrido, até porque não é só uma visita para entregar um papelzinho, sim, deixar um santinho na caixa de correio. Nós vamos realmente para conversar com o morador sobre os problemas que ele vive, os problemas do bairro, os problemas da família, para que a gente possa buscar as soluções. Então, realmente é uma campanha muito corrida e hoje em dia não é só o corpo a corpo nos bairros. Você tem um incremento de burocracia, a legislação é muito mais rigorosa, você tem prestação de contas, você tem todo o trabalho que deve ser feito também para as redes sociais, sim, que ajuda muito, mas também te toma um pouco do tempo. Diante disso tudo, a gente fica uma campanha mais cansativa pela falta de tempo e a gente querer dar atenção ao eleitor, o tanto de atenção que ele merece e com o tempo ali contado. Mas eu acho que a gente vem conseguindo fazer esse trabalho assim, de uma forma bem satisfatória, conversando assim, com a grande maioria da população de Natividade. Murilo, entre os quatro, né, participantes do pleito, pelo menos diz respeito à eleição majoritária, você é o único que disputou a eleição passada. Sim. Alguma diferença entre um pleito e outro? Evidentemente, tem que se levar em consideração a questão da pandemia. Né? Você fez campanha em 2020 em pleno período de pandemia e com algumas restrições impostas, inclusive, pela Justiça Eleitoral. Mas eu não quero que você avalie essa situação de pandemia, não. O cenário em si, o que mudou naquela campanha de 2020 para essa de 2024? O que você acha que mudou no município ou não mudou? Acho que a grande mudança realmente foi você disputar uma eleição em plena pandemia com todas as restrições que existiram na época. Não, sem dúvida. Era difícil você fazer uma reunião, o contato presencial era limitado, ali oferecia risco a ambas as partes. Imagina você tá uma casa com idosos ou com crianças. Então existia todo um temor, né, de contaminação
Tirando isso, acho que a grande diferença daquela eleição para essa é que o governo hoje não está fazendo campanha para nenhum candidato. E realmente, quando o governo, principalmente numa reeleição numa cidade, principalmente numa cidade pequena, em que a grande parte da população depende direta ou indiretamente da prefeitura, quando você tem o governo, um candidato à reeleição e o governo trabalhando ativamente para esse candidato, que aí a eleição fica assim, muito mais difícil para a oposição. Fora isso, basicamente, não tem muita diferença. As necessidades são as mesmas, as cobranças são as mesmas, os problemas, na verdade, praticamente são os mesmos. E o que eu senti nessa eleição é um certo receio do eleitor em se manifestar politicamente. Uhum. Segundo o que a gente escuta dizer, é medo de perseguição, medo de ameaça, estão sofrendo ameaças, é que se eu ganhar a eleição, eu vou tirar isso seu, você vive precisando de carro da prefeitura, se eu ganhar, cuidado com o que você diz, quer dizer, inibindo o eleitor de se manifestar politicamente, né, e democraticamente. Ok. Murilo, vamos às perguntas dos nossos ouvintes, espectadores, eleitores de Natividade. Serão seis perguntas, a exemplo do que nós fizemos com os demais candidatos. E você tem um tempo aí que você julgar o necessário, aproximadamente uns 2 minutos, não necessariamente em cima da regra, você administra o seu tempo. A gente só estabelece isso para que a gente possa ouvir o maior número de pessoas nesse tempo que a gente tem. Por favor. Certo. Vamos lá. Formato novo, né? Ansioso para ver. Vamos lá, você tirou duas. Escolhe uma. Ok, vamos ver. Deixa eu ver de onde. É do bairro Popular Velha, o Igor Cordeiro. Qual sua opinião sobre a composição atual da Câmara de Vereadores? Eles legislaram bem ou foram omissos? Ele fala em diversos pontos, eu acredito que ele quis dizer em alguns pontos, né? Uhum. Deixa eu mostrar aqui para que as pessoas em casa acompanhem, né, a pergunta. É a pergunta do Igor, lá do bairro Popular Velha. Murilo, por favor. Igor, boa pergunta. E eu avalio, primeiro, a Câmara de Vereadores, ela é a representação da população de Natividade. Uma Câmara de Vereadores, ela é composta por diversos segmentos da população de Natividade. Dito isso, a gente tem que avaliar sempre a conduta da Câmara de Vereadores em relação aos pontos que eles defendem. Por exemplo, se tem um vereador mais ligado à agricultura, natural que ele vai defender mais a agricultura. Se tem um vereador que é mais ligado à questão, por exemplo, de proteção animal, ele vai defender mais a proteção animal. Sim. E direitos das minorias, e assim vai. Uma Câmara é muito plural. Então é muito difícil você analisar, por exemplo, a Câmara como um todo. Ali são 11 vereadores que têm opiniões diferentes e, às vezes, defendem interesses diferentes. Não é? Então, eu considero a conduta da Câmara de Vereadores nos últimos 4 anos como uma Câmara de Vereadores que se preocupa muito em atender aquelas questões, vamos dizer assim, de famílias, de assistência. Uhum. Que seria muito bom que a população cobrasse da Câmara de Vereadores também, que idealizasse e executasse projetos, que pudesse buscar mais recursos com os deputados para a Natividade. Certo. E que também fiscalizasse o Executivo. É muito importante que a Câmara de Vereadores fiscalize o Executivo e preste conta dessa fiscalização à população. Murilo, nessa mesma toada... Espero ter respondido... Sim, a gente aproveita aqui a deixa. Uhum. Na verdade, o que a gente vê, se não é de hoje, sobretudo com pequenas cidades, e na atividade não foge essa regra, é que o vereador em si, ele acaba nem podendo, por diversas razões, executar a função constitucional. Ele acaba sendo, na verdade... Eu digo mero, mas não é menosprezando, não. Acaba se tornando um assistente social. De luxo. De luxo. Como dizia um ex-vereador aqui de Natividade, médico. O assistente social de luxo. Então, aí será que a culpa é do vereador ou da população que valoriza mais esse trabalho de assistente social de luxo do que um trabalho de fiscalizador, de legislador, uhum, não é? E até de um vereador que esteja sempre buscando recursos para a Natividade.
faz parte um pouco da cultura da cidade do interior. A gente entende que a população é muito carente e que vê no vereador, assim, uma pessoa capaz de ajudá-la naquelas carências. Ok. Segunda pergunta, Murilo, por favor. Vamos lá. Vamos lá. Se quiser remexer, pode ficar à vontade, tá? Tá. É, vem de Querendo, né? Lá em pode. Bom Jesus do Querendo. Aliás, você tem... Comício lá hoje, no Querendo a hoje, né? 19 horas. Eu estou ouvindo o anúncio aqui. É da Vanessa Alves, lá de Bom Jesus do Querendo. Ela diz o seguinte: a população de Querendo sofre com a péssima distribuição da rede pública de água. Os morros demoram bastante... Acho que diz que seja nos morros, né? Demora bastante a chegar. Como melhorar essa questão? Murilo. Vanessa, lá de Querendo. Do distrito de é Querendo. É um problema recorrente lá, né, Murilo? Sim. É, eu analisei esse problema da água no distrito do Querendo antes da eleição de 2020. Eu estive com representantes da SEDAI no Querendo. Levei as propostas para o deputado Jair. Qual era a proposta da SEDAI no distrito do Querendo? Fazer uma captação ali na ponte do... que chama de ponte do Berrô. Aham. Reconstruir a estação de tratamento de água lá no alto, no padrão da SEDAI, que teria essa reconstrução teria um custo de R$400 mil. Aprofundar o poço artesiano que tem lá no Querendo, para que, segundo informações até do encarregado lá que cuida da distribuição da água, o problema do Querendo não é falta d'água, o Querendo é abundante em água. Inclusive, esse projeto, ele poderia atender futuramente a Urânia, que também tem um problema de água, que a água lá tem ferrugem, que é a do Poço Artesiano. Esse projeto não seria caro e a água continuaria gratuita para a população do Querendo. Seria a captação mais ou menos no meio dos dois distritos e um ramal para um lado e outro para o outro. Isso. A SEDAI se propôs a fazer essa obra, mas aí teria que passar toda a água do distrito para a SEDAI. Eu até coloquei no meu programa de governo de 2020, posso até colocar isso em rede social, nas redes sociais depois, a prefeitura poderia captar R$400 mil através de uma emenda para construir uma estação de tratamento de água, padrão da SEDAI, aprofundar o poço artesiano, e aí o Querendo não teria problema mais de água, e o tratamento seria feito adequadamente. Depois disso, a água foi, a concessão de água de Natividade e dos distritos foi vendida para Rio Mais. Sim. Então, há que se cobrar hoje da Rio Mais essa melhora no atendimento, no fornecimento de água do distrito do Querendo e também de Urânia, porque isso está no edital, está no contrato de concessão. A prefeitura é o poder concedente. A prefeitura é o poder concedente. De forma que você atuaria, então, uma vez eleito? Hoje, depois da privatização feita, exatamente. A princípio cobrando da Rio Mais o cumprimento das cláusulas do edital, que com certeza tem no edital fornecimento de água de qualidade para o distrito do Querendo e o distrito de Urânia. Perfeito. Mais uma pergunta, por favor, Murilo. Vamos lá. Vamos ver qual a questão levantada. Vem da Liberdade. O Matheus Almeida. Hoje em dia, os jovens só querem usar os celulares. Existe alguma proposta para engajar os jovens em outras atividades? Deve ser um jovem, com certeza. Está aqui a pergunta... Murilo? Olha, existe uma atividade aí em que o jovem não consegue usar o celular, praticar esportes. Eu acho que é a grande saída, faz bem para a saúde, socializa. Eu acho que essa é a grande saída para, pelo menos, dividir. Ninguém quer proibir o jovem de usar o celular. Mas tira ali um tempinho para se dedicar à prática de esportes, vai fazer bem para a saúde, vai socializar. Eu, por exemplo, fui uma criança que na minha época não tinha celular, não tinha internet. Então era o tempo inteiro tomando banho de rio, nadando no rio, jogando futebol ali na quadra do Colégio Alvorada e batendo pique-tronco ali na rodoviária. Então acredito que hoje incentivar a prática de esportes seria uma excelente saída para dividir o tempo do jovem. De forma a prefeitura atuaria nisso? Trazendo projetos de esporte, inclusive... Hoje a gente é carente, inclusive, Murilo, de áreas específicas para isso, né? Sim. Mas nós temos aí quadras campos de esporte, de futebol, sim, esporte que podem ser exercidos. Na atividade, por exemplo, está se tornando um grande celeiro do atletismo. Atletismo, corrida de rua... E a gente não tem realmente áreas para tal.
Sim, é necessário construir, inclusive, uma área para esportes radicais, que os jovens também atraem muito os jovens. Mas, por exemplo, em 2022, nós trouxemos o projeto Transformação, que atendeu aproximadamente 200 crianças, jovens, adultos e idosos. Para as crianças em si, nós trouxemos futsal infantil, que era o professor Cacá e Coutinho na quadra da Popular Velha. Popular Velha, a pergunta veio da Popular Velha? Não, Essa essa é aqui foi da Liberdade. Liberdade. É, Liberdade. E trouxemos também, tinha uma aula de hóquei infantil, lá no antigo 6 de setembro, com o professor Tiago França, e futsal infantil. Para os adultos e idosos, foi treinamento funcional. Tinha uma aula na Praça do Balneário, tinha aula no Cantim, tinha aula no, no, na quadra da Tubiacanga e tinha aula na Popular Nova. Então é isso. Projetos de esporte você consegue captar no Ministério da Educação ou no Ministério do Esporte. São núcleos, esse projeto que nós trouxemos, acredito que tem um outro nesse mesmo formato, atualmente aqui em atividade. São núcleos de aproximadamente 100 alunos. Cada núcleo tem um professor e um assistente. O custo desse projeto é baixo. O Ministério da Educação e do Esporte você consegue captar e pode complementar com a prefeitura, contratando professor de educação física e um auxiliar e espalhando os núcleos pelas praças e quadras da cidade e também pelos campos de futebol. Ok. Quarta pergunta. Vamos lá. Vamos ver de onde vem. Vem de Urânia. A Júlia Fernandes. Segundo ela, em Natividade, a maior dificuldade do agricultor são as estradas. Uma vez eleito, sob seu comando, como a prefeitura agiria nesse sentido? É um problema sério que nós estamos enfrentando, né? Seríssimo. Excelente pergunta, Júlia. Nós já estamos arrumando as estradas vicinais. Com o projeto Estradas Agro RJ, ano passado nós fizemos quase todas as estradas vicinais do distrito de Bom Jesus e do Querendo, inclusive colocando o pó de brita, né, que é bica corrida, o termo correto. Esse ano as máquinas vieram e fizeram ali a estrada do Barreiro, em Ourânia. E em seguida, Barra do Palmito, Braúna, Morro Grande, Revolta, Cabo Frio, Nestor da Mutuca. O próximo destino é São Lourenço. Esse é um projeto em parceria com o governo do estado, que mandou uma patrulha para cá. Uma patrulha composta por uma patrol, uma retroescavadeira e dois caminhões. O que que a prefeitura pode fazer para ampliar esse trabalho? Manter, ter um correto plano de manutenção do maquinário da Secretaria de Agricultura e Estradas Vicinais, que só consegue colocar em execução se o orçamento da prefeitura estiver controlado para ter dinheiro para manter as máquinas funcionando. Correta manutenção, abastecimento. Depois disso, você organiza o serviço em rotas, como foi feito o Estradas Agro RJ. As máquinas do Estradas Agro RJ, elas não ficaram circulando por natividade, faz um serviço numa ponta, faz um serviço na outra, Entendi. é organizado por rotas para evitar o desperdício de horas máquina. Esse é o plano para manutenção das estradas vicinais de natividade dos distritos. A prefeitura hoje tem duas patrols que estão com defeito, consertar as duas, manter esse programa Estradas Agro RJ e, através de parceria com deputados, através de emendas e outros projetos, ampliar o número de máquinas da prefeitura para manutenção das estradas e também os tratores de pneu para apoiar os agricultores. Murilo, a gente ouve sempre a questão do agricultor. O nosso agricultor, ele pede muito pouco. Ele pede, às vezes, claro, deveria ser feito muito mais, mas ele pede, às vezes, tão somente o direito de ir e vir. E, às vezes, o poder público sequer faz isso. E entra governo, sai governo, a coisa permanece da mesma maneira, da mesma forma. Máquinas quebradas, acesso lamentável, né? Conheço produtores rurais que estão tendo que chegar quase que a cavalo Exato. nas suas propriedades. Você propôs aqui a questão da parceria entre município e estado. Como é que solucionar essa coisa terrível de que nada funciona, as coisas não dão certo, as máquinas sempre ficam quebradas? Falta de gestão, Wanderson. Falta de gestão orçamentária e falta de gestão na organização das patrulhas. Eu acredito que o problema começa no orçamento. Não colocam os Você acha que não é recursos. essa área não é priorizada em natividade, não tem sida? É difícil afirmar isso, porque eu estaria fazendo um julgamento
de outros gestores. Não sei por que essa área não foi... A verdade é que não foi priorizada. O porquê não, eu não tá sei aí. Dizer. Isso tá é aí, realidade, tá claro. É um fato. Não foi priorizado. Talvez, será que na zona rural tem pouca gente e só pensam no voto? Acho que não deveriam pensar assim. A cidade sobrevive, a agricultura é a base da nossa economia, tem que ser priorizada e, como você bem disse, o agricultor pede muito pouco. Ultimamente, o agricultor só está pedindo a estrada. O resto, ele se vira. Ele aprendeu a... Agora, sem a estrada, realmente fica muito difícil. Por exemplo, no distrito de Bom Jesus do Querendo, se eu não me engano, dois trechos as máquinas do Estado não fizeram. Esse ano tinha trecho lá que nem de moto o agricultor estava conseguindo passar. Ele tinha que tirar o leite dele de moto. Olha a dificuldade. Vai precisar, às vezes, tirar um gado para vender. Não, o caminhão não consegue chegar no embarcador para carregar o gado. E muito difícil essa situação do agricultor. Então, primeiro passo, arrumar a estrada. Para dar a ele o direito de ir e vir, tanto ele quanto a família dele, tanto para o lazer quanto para o trabalho que ele tira dali o seu sustento, precisa escoar a produção. Com certeza. Depois que as estradas estiverem em bom estado, nós vamos avançar dando capacitação técnica, assistência técnica, principalmente ao pequeno produtor, organizando a Secretaria de Agricultura para que volte a ter tratores suficientes para apoiar o agricultor. Há uns anos atrás, eu não lembro se foi no governo do meu pai ou no governo do Agudo, a Secretaria de Agricultura tinha 11 tratores de pneus. Hoje, se eu não me engano, só tem 3 funcionando. É preciso mudar esse quadro e ajudar o produtor rural e o pecuarista. Ok, vamos a mais uma pergunta? Vamos ver de onde vem. É do sindicato. Inclusive, tivemos uma pergunta semelhante a essa aqui, não é a mesma nem a mesma pessoa. É da Ana Clara, do bairro Sindicato. Ela diz, atualmente, inúmeros cargos são direcionados a apadrinhados políticos, muitos que sequer trabalham. Qual será a estrutura em seu futuro governo? Encher da mesma forma? O pessoal está meio na bronca com isso aí, hein? Já foram duas que nós pegamos nessa mesma toada. Murilo, estrutura administrativa. Na minha opinião, Ana Clara? Ana Clara. Ana Clara, na nossa opinião e no nosso programa de governo, nós consideramos que esse é um problema que começa na campanha eleitoral. Prometem-se cargos, prometem-se os mesmos cargos para 2, 3, 4, 5, 6 pessoas e sai prometendo cargo. Eles acham que política é feita na base desse tipo de promessa, sem o menor compromisso em cumprir depois, ou que a pessoa, pelo menos, tenha competência para assumir o cargo que você a convidou, se for o caso. Nosso compromisso, transparência, eficiência. E é assim que nós montaremos a nossa equipe, que vai ocupar os cargos da estrutura administrativa. Precisamos fazer concurso público, senão o NATPREV hoje está numa situação muito crítica. Esse concurso, mas precisa chamar. É preciso chamar os concursados. Já foram feitos outros concursos aí, que as pessoas só foram chamadas depois de ingressar com uma ação na justiça. Isso é uma falta de respeito com quem fez o concurso e cria um problema seríssimo para o NATPREV. NATPREV, para uma projeção do estudo atuarial para os próximos 24 anos, pasmem, o déficit projetado é de R$ 600 milhões aproximadamente. Esse ano a prefeitura está cobrindo R$ 700 mil mensal de déficit atuarial. Ano que vem vai para 916 ou 920, se eu não me engano. 2026, 1.350 milhões. Só vai aumentando. Só vai aumentando. Chega num determinado ano que ultrapassa 3 milhões mensais. Não dá. Não dá. Você tem uma contribuição de 14% do funcionário, 28% patronal, ou seja, 42% a soma dos dois. Você precisa ter dois e meio funcionários ativos para cada um inativo, para que o NATPREV seja saudável. Essa estrutura administrativa, como está hoje, vai causar um problema seríssimo ao NATPREV e aos aposentados e pensionistas da prefeitura. Precisamos mudar esse quadro. Candidatos que lhe antecederam aqui, dois deles assumiram compromissos e, uma vez eleitos, entregam a administração do NATPREV para o servidor. Qual a sua opinião sobre esse tema? Eleição direta para presidente do NATPREV. Claro, temos que tomar o cuidado para que esses candidatos a presidente do NATPREV apresentem mínimas condições de exercer o cargo de presidente do NATPREV.
tem que entender um pouquinho de legislação previdenciária, tem que entender um pouco, pelo menos, de aplicação financeira. Não dá para você chegar no banco e perguntar ao gerente do banco qual a melhor aplicação financeira para o Natprev. O gerente do banco, às vezes, quer cumprir uma meta e coloca lá uma aplicação que não é a mais rentável. O presidente do Natprev, não é nem presidente, eu acho que é diretor. Eu não sei a Não nomenclatura importa. É, correta, o mas é quem diretor, comanda. quem comanda o Natprev, tem que ter essa noção de aplicação financeira, legislação previdenciária, mas eu acho que é o caminho correto que seja eleito pelos funcionários, né, que é o interesse direto dos Em uma funcionários vez aposentados e sendo pensionistas. eleito, você se compromete Sim, em mandar para a sim. Câmara de Vereadores um projeto de lei para deixar de ser o prefeito que indica, até hoje assim, né, o diretor ou dirigente do Sim, Natprev, correto. para fazer uma eleição direta. Eleição direta para diretor-presidente do Natprev, eu tenho quase certeza que, inclusive, está no nosso programa de governo. Última pergunta, por favor, Murilo. Vamos ver, para a gente poder fechar essa série. Vem do corte, né, o Parque Lagim, a Paula. Só botou o primeiro nome, mas enfim. A população depende da prefeitura, especialmente do emprego. Como diminuir essa dependência? O candidato mandaria as pessoas que não votaram em você embora? Aí, essa Paula, pergunta, Paula, essa pergunta poderia servir para qualquer um dos quatro candidatos. Paula. sim, Paula, na verdade você fez duas perguntas, né? Uma, como diminuir a dependência, e a outra, se mandaria quem não votou embora. É, exato. Não, de Vamos lá, vamos maneira. começar por partes. Como diminuir essa dependência? Então vamos começar pela outra, Tudo porque bem, aí fica à é uma vontade. pergunta mais direta. Não, Ok. não, nunca faria isso. Não tem perseguição. E eu acho que se a pessoa. Nós vivemos numa democracia, até porque o voto é secreto, ninguém sabe em quem as pessoas votam, e é ilusão. Alguns candidatos dizem que conseguem saber em quem a pessoa votou, não sabem, podem votar em quem quiser. Se a pessoa for competente e quiser trabalhar, vai ter todo espaço no meu governo se a população me confiar o voto. Em relação à dependência da população aos empregos da prefeitura, falta de investimentos para o desenvolvimento econômico do município e geração de emprego. Aí começa, aquilo que até falei no começo, começa pelo investimento na agricultura, que tem o potencial de gerar muitos empregos, passa pelo investimento no turismo, que tem o potencial de gerar muitos empregos, passa pelo investimento nas rochas ornamentais, que eu vivo falando, tem um potencial estimado de gerar 500 empregos em atividade diretos, são empregos bem remunerados, ou seja, é aproximadamente 50% da folha da prefeitura. Quando se investir isso tudo, investimento em habitação, casas populares, também a construção civil tem um enorme potencial de geração de emprego. Isso tudo vai fortalecer o comércio, que também vai gerar emprego. Com o tempo, a própria economia do município vai oferecendo opções para que as pessoas possam, não precisem ficar dependendo só do emprego da prefeitura. Até que isso aconteça, a prefeitura tem que estar com a casa organizada, salário em dia, pagando tudo direitinho, porque senão sacrifica o comércio, sacrifica todas as outras atividades. No médio e longo prazo, a solução para diminuir a dependência dos empregos da prefeitura é investimento em desenvolvimento econômico e geração de emprego. Ok, 11h34, vamos ao nosso primeiro intervalo e a gente volta daqui a pouquinho ouvindo aqui o candidato Murilo Júnior. Só esclarecendo, as perguntas que aqui estão, elas não retornam para a urna, não. Né? São novas que serão usadas com o candidato, né, convidado de amanhã. Pode ser que um tema ou outro parecido ocorra, mas igual jamais. Voltamos daqui a pouquinho, até já. Eleições 2024, pela Natividade FM, no rádio e plataformas digitais. A melhor cobertura multimídia da região. Apoio Anísio Pneus, peças e acessórios. Autorizado Bosch Service na região. Ricardo Móveis e Eletrodomésticos, feito para você. Casa do Fazendeiro, a casa do produtor rural. Madecom, madeiras e materiais de construção. Tudo para sua obra. Supermercados Fluminense, compromisso com preço baixo. Bar, restaurante, choperia, Ticabi. O ponto de encontro em Natividade. Drogarias Pop Farma e Drogaria Cidade. Nós cuidamos da sua saúde. Senon, levando qualidade de vida a moradores de 37 municípios do estado do Rio de Janeiro. Leandro Abreu Contabilidade. Confie o seu negócio nas mãos de quem entende. Natividade FM. No rádio e plataformas digitais, a melhor cobertura multimídia da região.
Anísio Pneus, Peças e Acessórios. Tudo para seu veículo, seja ele nacional ou importado. As melhores marcas com os menores preços e condições de pagamento. Por isso, não feche negócio sem nos fazer uma visita. Anísio Pneus, Peças e Acessórios. Serviços de alinhamento de direção, balanceamento de pneus e limpeza e reparo de sistema de injeção eletrônica. Avenida Mauro Alves Ribeiro Júnior, no Balneário. Telefone 3841-1621. O Senon, Centro Especializado em Reabilitação Auditiva e Intelectual, está com inscrições abertas para os serviços de ecoterapia e hidroterapia. As vagas são limitadas e, por isso, não deixe para depois. Mais informações nas respectivas coordenadorias na sede do Senon. RJ 214, próximo ao acesso ao Cruzeiro do Marambaia. Senon, levando qualidade de vida a moradores de 37 municípios do estado do Rio de Janeiro. Drogaria Cidade de Natividade. Medicamentos, linha completa de perfumaria e higiene pessoal. A Drogaria Cidade também é farmácia popular e conta com equipe especializada para prestar o bom atendimento que você merece. O melhor preço à vista ou parcelado em até 6 vezes nos cartões. Drogaria Cidade, bem no centro de Natividade, com entrega rápida em seu endereço. Precisou? É só ligar 3841-3937 ou chamar no zap 99791-1653. Drogaria Cidade, a sua saúde em primeiro lugar. É fácil de fazer, seguro de usar, é prático e você usa pra economizar. No Magazine Drogaria, posso usar, na choperia e restaurante, posso usar, na papelaria e no supermercado, com 45 dias pra pagar. Cartão Fluminense não tem anuidade e nem taxa de adesão. Faça já o seu em uma de nossas lojas. Ou ligue 3811-0131. Na internet, supermercadosfluminense.com.br. Cartão Fluminense é fácil, seguro e você sabe que todo mundo tem. Chegou a sua oportunidade de fazer um excelente negócio. Preço justo e garantia de entrega. Faça um orçamento sem compromisso. A Madecon é coisa nossa. Bairro Morada do Engenho. Telefone 3841-1783. Você está cansado de conexões lentas e quedas constantes? Quer navegar com ultra velocidade e assistir seus filmes e séries favoritos sem interrupções? Vem pra DigitalNet. Fique sempre conectado, seja para trabalhar, estudar ou se divertir. E o melhor, sem surpresas na fatura. Visite o nosso site em grupodigitalnet.com.br ou ligue 0800-024-0235. DigitalNet, a sua internet banda larga. Choperia Ticabi informa todos os clientes e amigos. Estamos trabalhando de segunda a sexta-feira, das 16 à meia-noite. Sábado e domingo, das 11 à meia-noite. Petiscos, pratos executivos, pastéis feitos na hora. Venha e traga toda a sua família e amigos. Em Natividade, Choperia Ticabi. Contabilidade é o alicerce de um bom negócio bem-sucedido. Não cometa erros que podem prejudicar sua empresa. Conte sempre com um escritório de contabilidade moderno e totalmente informatizado, com profissionais capacitados para melhor atendê-lo. Tudo isso você encontra em Leandro Abreu Contabilidade. Este você pode confiar. Situado no centro da cidade, telefones 3841-3074 ou 999-600843. Eleições 2024, pela Natividade FM, no rádio e plataformas digitais. A melhor cobertura multimídia da região. Apoio, Anísio Pneus, Peças e Acessórios. Autorizado Bosch Service na região. Ricardo Móveis e Eletrodomésticos, feito para você. Casa do Fazendeiro, a casa do produtor rural. Madecom, madeiras e materiais de construção. Tudo para sua obra. Supermercados Fluminense, compromisso com preço baixo. Bar, restaurante, choperia, Ticabi. O ponto de encontro em Natividade. Drogarias Pop Farma e Drogaria Cidade. Nós cuidamos da sua saúde. Senon, levando qualidade de vida a moradores de 37 municípios do estado do Rio de Janeiro. Leandro Abreu Contabilidade. Confie o seu negócio nas mãos de quem entende. Natividade FM. No rádio e plataformas digitais, a melhor cobertura multimídia da região. Prestação de serviços. Linha aberta. Natividade FM.
Já estamos de volta, 11 horas e 41 minutos, recebendo nesse segundo bloco de entrevista o candidato Murilo Júnior do Partido Progressista, o PP. Murilo, deixa eu aproveitar aqui, inclusive estava nos meus questionamentos, uma pergunta que foi usada por um ouvinte aqui, a questão da dependência da prefeitura. É muito comum que, inclusive pessoas, não estou dizendo que são todas as pessoas, que estão numa campanha política, estão ali na militância política, elas no íntimo mantêm uma esperança de serem aproveitadas num eventual governo. Eu já vi até casos em que pessoas deixam de lado a iniciativa privada, abandonam um trabalho de carteira assinada na iniciativa privada para assumir um cargo na prefeitura. Mesmo salário e tal, mas tem sempre... Não, mas na prefeitura criou-se aquela cultura, que eu acho que não é todo mundo, claro, acho que é uma parcela bem pequena, mas existe, de que eu quero uma boca na prefeitura porque lá não trabalha. A gente sabe que isso existe, uma parcela. São todas as pessoas. A grande maioria são pessoas trabalhadoras que honram, na verdade, o trabalho que executam lá. Para quem pensa nisso e que está te acompanhando, o que você tem a dizer? Olha, eu acho justo a pessoa ter essa pretensão né, de querer trabalhar no poder público, de querer coordenar algum projeto. Mas esse fenômeno que eu não consigo entender, o porquê de deixar, já está empregado na iniciativa privada, mas quer ir para a prefeitura? Aí é a questão íntima de cada um, a gente não sabe o motivo dela querer fazer isso. O que a gente sabe aqui na atividade, a iniciativa privada, ela é muito reduzida, né? A informalidade é muito grande. Então, a pessoa, às vezes, olha para a prefeitura e fala assim, lá eu vou ter meus direitos garantidos, lá eu vou ter um plano de carreira. Então, as oportunidades... Não, mas mesmo cargo de confiança. A pessoa querer exercer um cargo de confiança, ela tem, a prefeitura paga lá um salário pouco, muitas vezes ela trabalha na iniciativa privada, não ganha nem um salário mínimo, não tem carteira assinada, não tem nada. Na atividade tem esse problema, é o que eu chamo de problema crônico, de desemprego, do subemprego e da baixa remuneração, tá certo? Eu acredito que quando a gente aumentar a capacitação, por exemplo, hoje, as pessoas que têm condições hoje de trabalhar embarcado, elas não estão assim... Ah, eu estou querendo trabalhar na prefeitura. Porque ela sabe que quando elas forem embarcar, elas vão ganhar muito mais. Agora, quando o salário da prefeitura for maior do que o da iniciativa privada, ou igual, com algumas vantagens, vai exercer uma atração maior. Eu não vejo isso, eu não vejo nenhum problema nisso, as pessoas ficam querendo ter essa oportunidade de trabalhar. Eu também estou pedindo uma oportunidade ao eleitor para trabalhar para ele. Entendi. Agora, a partir do momento que me é dada essa oportunidade, eu tenho que mostrar serviço, eu tenho que trabalhar sério, eu tenho que mostrar resultado. Senão, daqui a 4 anos, o eleitor vai me tirar essa oportunidade. Tá, mas como é que você pretende trabalhar? Assim, pois não. Assim eu enxergo as pessoas que têm essa pretensão de trabalhar e exercer algum cargo na prefeitura. Ótimo, vamos te dar a oportunidade? Vamos. Agora, produza, trabalhe para o povo, para que você possa continuar futuramente. Como é que você pretende montar a sua futura equipe, uma vez sendo eleito? Técnica, cada um no lugar onde vai render e produzir em prol da população de natividade. Eu acredito que todo mundo é bom em algum setor. O que não dá é para você lotear a prefeitura e pegar, por exemplo, eu vou dar tantas secretarias aqui para fulano. Aí ele vai lá, pega o grupo dele todo e coloca. Às vezes colocou ali, deu uma secretaria de turismo para não sei quem. Aí o cara vai lá, bota ali um cara que é da agricultura. Aí bota lá um cara que é ligado à área de saúde. Ninguém vai produzir, o povo vai ficar sem atendimento, vai ficar sendo mal atendido. A secretaria não vai funcionar direito. Então, a montagem é cada um dentro da sua especialidade, dentro da sua capacidade, com o compromisso de atender a população. Murilo, o governo atual, o governo municipal, ele se esfacelou no que diz respeito à questão político-eleitoral. O governo não se manifesta de forma oficial. Um grupo foi para um lado, um grupo foi para o outro, se dividiu e tal. Mas eu não sei por que cargas d'água você ficou com a pecha de ser o candidato mais ligado ao governo. Há quem diga também nessa mesma toada de que você, não numericamente,
Você tem o maior número de apoiadores do governo. Acredito que não, de secretários, pelo menos assim. Não. Eu acho que não. Não. Eu acho que não. Mas há quem diga, inclusive pessoas ligadas a você, dizem, puxa vida, o Murilo, do governo ficou sobre os ombros dele somente o ônus, o lado ruim. Como é que você administra isso? Logo eu que fui... A cobrança de tudo que eventualmente não funcione, ficou ligado, ficou colado à sua imagem. O lado negativo do governo colou a sua candidatura. Ô, Wanderson, eu não sinto isso. A população não me cobra nada em relação ao governo, não. Não. E logo eu, né, que fui candidato de oposição duas vezes contra o governo. Claro, adversário, não inimigo. E talvez por eu ter um estilo de fazer política muito propositiva e muito menos de ficar criticando. Você vê, eu falei aqui sobre um projeto de esporte. A prefeitura não estava com nenhum projeto de esporte. Na época, em 2022, nós trouxemos e usamos, inclusive, quadra da prefeitura, praça, espaços públicos para tocar o projeto de esporte. Você vê esse projeto Estradas Água RJ, nós estamos fazendo aí o serviço que a prefeitura não estava conseguindo atender, as estradas vicinais. Nós ajudamos o produtor e o pecuarista. Mas, indiretamente, nós ajudamos a prefeitura, porque a crítica seria direcionada à prefeitura. Se fosse um outro candidato de oposição, talvez, ao invés de trazer as máquinas para ajudar as estradas, ficasse criticando a secretária, o prefeito, né, os vereadores do governo. Você acha que essa aproximação... Eu tento resolver o problema, não fico explorando o problema para ganhar voto. Eu tento resolver. Essa aproximação, você acha que não foi pode ter sido mal interpretada? Anderson, eu não sinto cobrança em relação... A falhas ou omissão do governo. Eu digo pelo fato de você ter atuado em algumas questões, em algumas frentes, por exemplo. A questão da estrada, você mesmo disse. Uhum. Questão das festas. Exato. Então, você acha que as pessoas não podem ter interpretado também, não? Ah, ele está ajudando a prefeitura. E quando está ajuda, as pessoas começam por conseguinte. Eu não... Você não sentiu isso? Não sinto, não recebo essa cobrança. Pelo contrário. Eu recebo elogios por estar ajudando. Eu acho que a população... Ela quer que resolva o problema, independente se é... Ela às vezes até confunde, porque às vezes ela quer que a oposição resolva alguns problemas que não tem como resolver, que teria que ser prefeitura. Por exemplo, eu até hoje tento explicar, ano passado as máquinas do Estado fizeram a manutenção e reforma das estradas vicinais do Distrito de Bom Jesus do Querendo. De lá para cá choveu muito, as estradas ficaram em situação muito ruins. E só que as máquinas tiveram que vir para a Urânia e passar em lugares que não tinham ido nenhuma vez ainda. E eu recebi vários pedidos de agricultores e pecuaristas do Querendo para que voltasse com as máquinas para lá. E eu tentava explicar, olha, agora essa manutenção aí tem que ser feita pela prefeitura, as máquinas do Estado já passaram. Alguns não entenderam. Não, traz as máquinas de volta para cá. Nesse ponto aí... Eu recebi assim, algum tipo de cobrança por uma atribuição que não é minha, que era da prefeitura. Sim. Mas é uma questão assim, a população, por exemplo, agricultor, pecuarista, ou a população que precisa de um atendimento na saúde, precisa marcar um exame, precisa marcar uma consulta, ela chega num ponto assim, de desespero, que ela quer que qualquer pessoa resolva o problema dela. E ela não diferencia. Se a oposição resolver o problema dela, ótimo, ela vai pedir a oposição... Mas em relação a assim, cobrança, me responsabilizando, como se eu fosse do governo, eu não tive esse Talvez problema. Pelo fato de hoje o homem forte da prefeitura te apoiar. Pode ser. Talvez por conta disso. Né? A gente sabe que o atual secretário de piscina, hoje ele acumula funções, digamos, um pouco mais amplas. Sim. Né? Sobre isso, talvez, essa questão. Nessa mesma atuada, a Justiça Eleitoral, inclusive, deu uma reprimenda nele, né? Por estar supostamente... atuando na sua campanha em horário que deveria estar na prefeitura, digo supostamente, não pode dizer nada. Inclusive, parece que recai sobre a sua campanha uma acusação de possível abuso de poder político. Como é que você avalia isso? Ele participou de uma reunião na Justiça Eleitoral. Eu também estava nessa reunião. E na própria defesa dele, e consequentemente na minha, parece que o horário do secretário é flexível. E, inclusive, o horário do almoço é horário flexível. Não vejo nenhum problema nisso. Você está tranquilo com relação a isso, muitos advogados, né? Super tranquilos. Isso aí é factoide. Ok. Murilo, vamos falar sobre saúde no município de Natividade. É um problema crônico, não é de hoje. Aliás, sempre é, né?
dos municípios. E nessa campanha eleitoral, Murilo, eu não estou aqui para estabelecer juízo de quem começou, quem não começou, quem está certo, quem está errado, mas é inegável que o Hospital de Natividade tem grande importância. Aliás, talvez a maior importância seja o nosso hospital, que passa por altos, baixos, já teve a beira de fechar, luz cortada, etc, etc e tal. O problema é sério, né? O hospital vive, na verdade, ali a conta gotas. E o hospital acabou sendo enredado na campanha eleitoral. Um grupo, eu não vou citar pessoas, né, nomes, sim, claro. Um grupo que diz que só volta para o hospital caso um candidato seja eleito, e um outro grupo diz que se o candidato não for você, sai do hospital. Como é que você avalia isso? Isso é bom para a saúde do hospital, sem querer fazer nenhum trocadilho? Uhum. Isso é benéfico para a saúde do hospital? Como é que você vê esse envolvimento político de uma instituição tão importante quanto o hospital? Eu até... O hospital estava fora, inclusive, da uhum. disputa política, né? Acho que até teria uma reunião lá com todos os pré-candidatos a prefeito. E em relação à situação do hospital, eu gostaria de voltar no tempo, a 2016, quando, eu não me lembro se o presidente era o Dr. Dalvo, mas o presidente do conselho era o Mauro Baião. E o deputado Jair Bittencourt, na época, me chamou, falei, Murilo, nós precisamos recuperar o Hospital de Natividade. Ele tem uma boa estrutura, tem um corpo clínico bom, e eu tenho um projeto tanto para o Hospital de Natividade quanto para o Hospital de Bom Jesus. E nós fizemos reuniões, aquele projeto envolveria um aporte adicional por parte da prefeitura de recursos para que o hospital pudesse até conseguir os investimentos necessários em equipamentos, em estrutura para atender na média e alta complexidade. Na época eu até divulguei muito isso, que eram 10 leitos de UTI, esse projeto continua válido até hoje. E nós tocamos, montamos o projeto, como o resultado da eleição de 2016 não me foi favorável, o projeto só foi tocado no Hospital de Bom Jesus. 8 anos depois, o Hospital de Bom Jesus é uma potência, com vários investimentos. O Hospital de Natividade... O hospital teve a beira do fechamento. O Hospital de Natividade teve... Não, inclusive Bom Jesus. Bom Jesus também. A situação do Hospital de Bom Jesus em 2016 era igual a do Hospital de Natividade. Dívida, baixo faturamento, atendimento precário. E hoje o Hospital de Bom Jesus é o segundo melhor da região noroeste. Só perde para São José do Havaí. Fatura, se eu não me engano, 5 milhões de reais mensais só do SUS. Tem lá vários setores novos, praticamente de 6 em 6 meses inauguram uma ala nova, um setor novo. Era para o Hospital de Natividade estar num patamar muito mais elevado. E não foi porque o projeto aqui não foi tocado. O hospital chegou numa situação muito crítica num determinado momento, que o presidente pediu, inclusive, afastamento. Foi quando a doutora Ivete, que era presidente do conselho, assumiu a presidência, sim, do hospital, até com muita coragem de pegar o hospital naquela situação, correndo risco de fechar, tipo assim, na mão dela, na gestão dela, né? E aí o ônus seria todo creditado a ela. Aí, graças a Deus, eles estão conseguindo recuperar o hospital. Esse plano de investimento no hospital continua válido. Já estive lá no hospital visitando as instalações, conversando. No meu programa de governo, o hospital tem um local diferenciado, tá? E eu acredito que o envolvimento do hospital na política nem é por minha causa. É devido ao histórico do outro candidato a prefeito, do que ele fez com o hospital. Uhum. Ele usou o hospital para fazer política e deixou isso proposto. Isso deixou uma dívida no hospital de mais de 2 milhões de reais, dívida trabalhista, porque foram várias pessoas contratadas para trabalhar na prefeitura que recebiam pelo hospital através de RPA. Isso gerou um passivo trabalhista que chegou a 2 milhões e 100 mil reais, se eu não me engano. O hospital teve dinheiro, teve bloqueio online, pior online nas contas do hospital. Isso aí prejudicou demais e quase levou o fechamento do hospital. A atual diretoria do hospital, ela tem uma restrição seríssima a esse candidato, que já foi prefeito. Então, ela nem é por
tipo assim, não é que se o Murilo Júnior ganhar a eleição, eles continuam. Eu acho que eles continuariam com qualquer outro candidato que viesse a ganhar a eleição, menos com o ex-prefeito, porque já mostrou que não tem, não teve e não tem compromisso com o Hospital de Natividade. Tá, como é que você agiria uma vez assumindo a prefeitura? Tocaria o plano que foi traçado lá em 2016, que é aportar recurso adicional no hospital, até que ele pudesse que os investimentos sofressem a maturação necessária para aumentar a receita do hospital e para que ele pudesse, a cada dia que passar, a cada mês, a cada ano, se tornar mais autossuficiente, como é hoje o Hospital de Bom Jesus. Então, por exemplo, se você vai implantar 10 leitos de UTI no Hospital de Natividade, até credenciar aqueles 10 leitos de UTI para ele começar a receber aquele recurso do SUS, ele tem a despesa. Então a prefeitura precisa ajudar na captação de emendas, tanto para custeio quanto para investimento. O hospital já está fazendo isso. Já tem várias emendas lá que são usadas para custeio, já tem uma parte que são usadas para investimentos. Nós temos um plano lá de instalação de um tomógrafo e dos 10 leitos de UTI, que vai dar ao hospital a receita necessária para se manter funcionando com um atendimento de primeira, oferecendo um serviço de qualidade à população de Natividade. Murilo, você falou agora há pouco, no primeiro bloco, a questão do concurso público. Uma vez eleito, você convocaria esses candidatos aprovados? Sim, sim. É importante, Natividade, como eu disse aqui, Natividade tem que manter uma proporção de 2,5 funcionários ativos para cada inativo. Natividade lá atrás tinha mil e poucos funcionários concursados. E o NATPREV tinha lá quantos aposentados? Uma quantidade muito pequena. Hoje a prefeitura tem quantos funcionários concursados? Eu acredito que não chegue a 600. E tem aproximadamente 450, 500 aposentados e pensionistas. A balança está desequilibrada. Não vai, não, a conta não fecha. Porque você tem uma contribuição do funcionário de 14, uma patronal de 28, 42. Você tem que ter 2,5 para poder pagar. Mas isso ocasionaria dispensa desses outros 450. Isso não criaria um problema de ordem social? Não é 450. Hoje, a prefeitura hoje tem aproximadamente 600... Servidores. Servidores de carreira. Ativos, de carreira. E um quantitativo enorme de cargos comissionados. É preciso reequilibrar isso. Entendi. Reequilibrar. Você não vai diminuir a quantidade de funcionários da prefeitura. Você vai reequilibrar, você vai aumentar o número de funcionários concursados. E diminuir a quantidade de cargos comissionados. Lógico. Até porque você vai ter que abrigar essas parece pessoas. Parece que já houve até uma ordem do Tribunal de Contas aí, sim, parece que já está na Câmara algum projeto de lei aí reduzindo. Murilo, nós temos um minuto para suas considerações finais. O tempo passa muito, mas muito rápido mesmo. Fica à vontade para falar com o seu eleitor. Mais uma vez, eu quero agradecer aqui o convite do Wanderson e a participação de toda a população de Natividade. Realmente, uma hora passou muito rápido. E eu quero dizer para toda a população de Natividade que eu estou muito feliz com essa campanha, muito feliz com o contato que eu tive com todos vocês, seja nas casas, nas ruas, e estamos aí agora muito próximos da eleição, muito confiantes, nós vamos vencer a eleição, a gente sente o desejo de mudança na grande maioria da população de Natividade, e a mudança tem nome e número. É Murilo Júnior, prefeito, CB vice, e o número 11, coligação com a força do povo e com a força do povo. E graça de Deus, nós vamos vencer essa eleição, para melhorar e dar outro futuro na atividade. Muito obrigado. Murilo, mais uma vez, boa sorte na campanha, boa sorte nessa reta final. Você tem compromisso hoje, né? Comício no Querendo, a partir das 19 horas. Quero deixar aqui o convite a toda a população de Natividade, dos distritos de Orânia, Querendo e toda a zona rural, para participar com a gente dessa grande festa da democracia no distrito de Bom Jesus do Querendo. Obrigado pela sua audiência, pela sua companhia, você que acompanhou pela Rádio Natividade em sinal aberto, acompanhou também pelas nossas plataformas digitais, pelo natividadefm.com.br e também pelo Play Natividade. Amanhã o nosso convidado fechando essa série será o candidato do PDT, Afrânio Mendonça. Obrigado por tudo e até amanhã.